Vários generais exilados na velhice ainda sonham com o corpo daquela jovem que se foi. Porque não dedurou ninguém? Porque não dedurou. E bastante referência da Baixada. É, olha, eu trabalho com um conceito assim, histórico de que a ditadura ela terminou em 85, alguns até 88, época do problema da transição e do Estado de Direito. Agora, sequelas da ditadura, vícios e continua até hoje, né? O próprio modus operandi da Polícia Militar, o status da Polícia Militar, isso foi adquirido quando? Com a ditadura militar. Né? Então, a representação parlamentar letal que foi dividida hoje foi imposto pela a chamada Constituição de 77, que foi o Geisel que impôs. Entendeu? A mesma alteração que foi imposta em 88 não alterou o conceito, entendeu? Da representação. Né? Métodos de gestão de coisa pública. Só recentemente nós tivemos uma lei de acesso à informação, onde você possibilita ter acesso a documentos públicos. Então, e acabou com o sigilo eterno. Então, você vê que é coisas que... E assim, são várias as sequelas e as práticas, você entendeu? Que a ditadura deixou para trás. Você, como você vai na Europa, lá tem... Hoje tem um regime democrático burguês, lá com queira, parlamentar. E você sabe que na Europa, você estava andando na rua ali, acho que ali na Europa, né, em Berlim, tem uma igreja do DC, eu falei assim, mas o que é essa igreja? Não, mas essa igreja ainda tem direitos da época feudal, ainda recebe tributos feudais. Porém, você vê que coisa mais maluca, né? Então tem sequelas. Não, obviamente, lá diz respeito a direitos pecuniários, vantagens desse tipo. Não era direitos civis, coisa desse tipo. Então, a sequela é esse modus operandi eu não sei, não posso, não tenho conhecimento, mas eu conheço bem alguns estados. Né? Então, você mata, entendeu? Você faz atestado de outro falso, você lava autos de resistência, você oculta cadáver, entendeu? Isso ainda tem muito comum. É uma coisa, uma barbaridade mesmo. E aí entra, eu concordo com o conceito que foi falado, que na medida que você dá todas essas práticas ficam impunes, você realiza esses procedimentos. Né? Por isso que a questão da impunidade para os torturadores era fundamental para você completar o ciclo. Claro, como agente público, eu tenho que respeitar a decisão do STF. Mesmo porque senão fica meio, particularmente quem trabalha na Presidência da República, falar que não respeita o STF, fica meio assim, discordante, né, com respeito às normas constitucionais, certo? Mas enquanto cidadão eu tenho outra opinião, certo? Enquanto militante, mas mesmo enquanto agente público, nós nunca, particularmente a Rosário e outros do governo, entendeu? Nós achamos que a decisão do STF ela não é eterna e ela pode ser revisada, mesmo porque o parlamento pode revisá-la, entendeu? Haja vista que na Argentina demorou 20, 25 anos para revisar a decisão da alta anistia lá. Não foi imediato. E no Uruguai, muito mais anos. Dos meus ancestrais, depois do sumiço do